Gar fishing addiction. He's going to set the hook on this gar. А царя вам дисну. Big tail. Now the head. He just a baby. Baby. I told you, don't get your hand near that mouth, dude. You bastard. I told you. Hey, Bubba. Ты что, мон, совсем убежал? Passar aqui a semana pescando tranquilo com a família, todo com saúde em casa. E a gente aqui fazendo essa pescaria. Ha ha ha!
Gente de Deus, como é que o cara faz uma coisa dessa com o outro? Aqui não. Aqui no Mato Grosso nós dá cerveja até pro peixe. Aqui. Aqui que é isso de Gramadinho. Olha como que ele é. Ó, louco. Aí. Cara, tem que ser muito filho da puta pra fazer um negócio desse. Enfia a mão dentro da guerra dele aí, pô. Não, pra não machucar. Não, mas tem que enfiar dentro da boca, pode. Dá uns jeito que não dá, né? Ei, oi, oi, oi! Vira ele, porque o sangue tá na cara. Sai, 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 sai. Segura aí.